gente! Mais um vídeo no canal da Vovó Lelê com vocês, a Roleta da Sorte! Primeiro quem vai rolar... Eu vou explicar, posso explicar? Vai. Ó, a gente vai pegar aqui e aqui tem alguns números. Se a gente pegar, por exemplo, 3, a gente vai ter que rodar 3 vezes a roleta e pegar o que tem. Mas tem um negócio aí. Se você não pegar nenhuma cola, você é eliminado. Opa! E tem mais uma novidade, gente. Nós estamos perto do carnaval, então viemos já meia fantasiada, né? Sim. Depois nós vamos fazer o nosso vídeo de fantasia, né? Mas uma fantasia bem mais fantasiada do que isso. Isso! Então vamos lá, vamos começar? Bora. Quem vai começar? Débora, Débora, pode começar. deixa e sacode, deixa eu abrir pra você pegar. Aqui. Isso. Quero esse. Quero esse. Abre. Ai, que nervoso. Vamos ver, abre. Eu quero Abre. muito que eu tire pelo menos a cola, gente. Deixa eu abrir aqui. Quantas vezes? 4! 4 vezes. 4 Pode vezes, começar. gente. Vai, tira o seu. Ai, gente, que dúvida. Cola! Vai, tem que Eu já tirei cola de primeira, gente. Ai, cola. Vou pegar. Ai, Cola. esse é o patinho. Vai. Não, você não vai fazer agora não. É. Vai 4 vezes, roda, tira a mão. Não pode botar o dedo. Deixa que eu seguro, tira o dedo. Não caiu nada, gente. Roda com força, tira o dedo. Pera aí, gente. Tira o dedo, eu seguro, vai. Cola transparente não. Eu tenho Nossa. 2 colas. Vai. Já rodou 2 vezes, né? Creme. Creme. Bem legal. Vai. Cola! Não, foi no meio. Roda de novo. É, foi no meio. Falei, eu soquei minha Força. boca. Bolinha Bolinha de de isopor. isopor. Qual você vai querer? Verde, azul, colorida. Colorida, claro, né? Colorida, pega a colorida. Já rodou 4 vezes? Sim. Agora é a senhora. Pode tirar o número da senhora. Vai botar aí dentro? É, vamos botar. Que legal, né, Vai. gente? Sacode. E vamos ver. Rapidinho, pra gente brincar a valer. Vamos ver Deixa igual eu o segurar slime. aqui, ó. Não, pode deixar que eu seguro. 3! 3 vezes. 3 Deixa vezes, eu vou rodar sortear. 3 vezes. Deixa eu sortear ela. Agora é a vez da Giovana. Pode deixar que eu seguro. Talco. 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 Talco, gente. Ai, eu tô muito nervosa. Creme, que Ai, tá ali, creme. que a gente vai usar o mesmo. Creme. Já rodei 2, né? 4 vezes. E ganhei. Creme de novo. Creme. Vou usar Foi, creme 2 vezes. Pois é, gente. Agora você... Agora é a última vez. Quantas vezes você? Ah, já foi? Quantos? Já? Você? 3. Eliminada. Temos 2 rodadas. Duas Esqueceu? rodadas. É, Eu posso é, ganhar. Ela esqueceu que são 2 rodadas. Vai, A agora primeira... eu. Deixa que eu Mais uma seguro. vez. Deixa A que eu seguro. segunda, Ó. a terceira. Ó. Shampoo. Shampoo. Gente. Shampoo. Bota ali. Roda de novo. Força, não. Isso. Nada, de novo, no meio. Creme que tá ali. É, eu pensei. Glitter. Glitter. Vou escolher o 3, né? Já rodou 3, né? Agora é o último. 3, né, produção? É 4? São Produção 4. 4. Corante. Corante. Ela já tirou creme. E eu tenho 2 Corante, pega o corante. Eu tenho 2 vezes creme. 2 vezes cada um. Vai, agora você. Ó, peraí. Ela vai começar de novo? Não. Não, assim tem 2 rodadas. Ah, são 2 rodadas. Eu vou querer, gente. Vai, tira um. Quero esse. O azul. Abre. Tomara que não seja Abre, fácil. abre. É que tá bem enroladinho. Não, você botou corante pra você. 3. 3, olha. A Débora vai 3, olha. Ela tirou Eu seguro, 3. eu seguro, vai. Peraí, tira o dedo. Não. Glitter. Ai, gente, eu queria muito carinho rosa. Essa brincadeira tá muito boa. Mas Força. 2. Talco. Tá ali. Talco tá aqui. Na próxima vez. Cadê o seu? Eu já botei, né? Shampoo. Shampoo. Tá ali. Então,
Lembra que ela vai botar shampoo e talco que tá comigo, o shampoo tá com Vai, você. cola assim, ó. Quantas vezes? quero 3! comigo. Caraca! Caramba! Se eu não tá tirar a cola três. agora, Ela é eliminada. eliminada. E não, olha, gente, vamos sortear de novo que tava aqui no chão, eu não tinha visto. Vamos falar sério, né? Tá sendo gravado. Que medo! Será que a vovó Lelê vai ser eliminada ou 4! Quatro. 4, Quatro. 4, melhorou. 4, melhorou. Sacode. Segura. Não, eu seguro, pode achar que eu seguro. Aqui, ó, fiquei Tá nada. no meio. Tá no meio? Cola transparente! Aê! Quem tá com chance de ser eliminada sou eu. Ó, já foi 2. Não, foi uma Que só. é isso? Corante. Corante. Escolhe uma cor. Opa! O corante, Corante. ela pode pintar a cara. Tem que mais não duas suja Corante, a corante, tampa. corante. Essa. Mais outra, né? 4 vezes. Aqui, o que é isso aqui? Bolinha de isopor. Bolinha de isopor, tá comigo? Bolinha de né? isopor. Aí que... Eu vou escolher a verde, que eu gosto muito de verde. Mais uma, né? É a produção, mais uma? Sim. Cola transparente. Cola Cola transparente. transparente. Agora sou eu, gente. Agora, Ai, o que gente, você tirou? 4 vezes. Mostrou pro pessoal? Mostrei Tá, 4 vezes tá, também. tá, tá. Peraí, vai. Corante. Corante. Eu Outro vou botar corante. então 2 vezes. 2 vezes. Ai, corante. gente, eu queria tanto pegar um corante, mas as minhas... Creme. Creme, 3 vezes já. 2 vezes creme ou 2. Creme de novo. Creme. Acabou. Corante. Corante. Eliminar. Ah, não, eliminar. Não, a gente tem. Eu fui Se a já 4 gente não tirasse cola. Gente, só ia ser eliminado Ela não se não tirou. tirasse cola. Eu não tirei cola. Ela foi eliminada porque ela não tirou cola, gente. Então, um beijo. Fui eliminada. Então vamos nós duas. Bota a cola. Vamos lá, eu vou pôr primeiro. Olha, eu tirei 2 creme. Gente, eu juro que eu pensei que era ser eu. Era eu que ia ser eliminada. Juro, juro. E quase a vovó Lelê tava com medo que falou que ela Gente, seria essa eliminada. cola é muito difícil de Aí sair que ela daqui, lembrou ó. que teria 2 chances pra rodar. Graças a Deus, senão ela seria eliminada sem motivo. Você tinha 2 vezes. Vamos, bota a cola. Eu tô pondo 2 colas e eu tô tentando... Vou fazer o meu. Pô, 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 pô. 2 colas. Eu ganhei 2 colas. Eu Vai também. ser 2 colas. Eu ganhei uma cola branca e uma transparente. Eu vou fazer uma clear. Pelo menos de sorte. Eu vou fazer uma branca misturada com clear slime. É isso. A sua vai ficar gloss, né? Eu sei lá, eu acho que sim. Gente, eu amei a bolinha de isopor colorida. Eu amo colorido. Pronto! Uau! Então, como eu tirei 2 vezes creme, eu tenho que usar creme. Isso aqui é creme, gente. Vovó Lelê tá 2 vezes o creme. Uma, Tá com dificuldade de 2. ler um pouquinho aqui. Pronto. Creme. Creme, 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 Deixa eu pôr gente. É o creme. Eu vou pôr aqui o creme aqui. Eu só Usar talco. Você também tirou quantas vezes o creme? Uma? É, Alguém tirou produção? o shampoo? Eu tirei. Não tirei shampoo. Sabe como é que é? O ativador é a opção, é por último, né? E eu também tirei tal. Talco. Você também tirou Alguém tirou o talco. shampoo. Quem foi? Shampoo. A vovó Lelê. Foi Débora que tirou shampoo. Débora Eu tirou tirei shampoo. tal. Eu? É. E o corante. Olha o corante. Olha só como que vai ficar isso aqui. Gente, eu tô deixando pra misturar tudo no final. Eu Olha vou pôr só, o glitter vovô, já tô aqui. misturando o meu, hein? Gente, Olha. tem muita slime aqui, gente. Eu não consigo nem misturar direito. Olha só. Vamos misturar. Já vamos botar um ativador. Eu não vou pôr Ativar. ainda mais, porque eu quero misturar bastante. Olha como é que vai ficar isso. Gente, eu vou pôr o glitter aqui. Vou pôr o meu glitter. Vou pôr inteiro. Muito glitter, galera! Olha, galera, vai ser assim. Olha só que legal. O meu vai ficar muito bom.
Ai, gente! Vou dar o óculos! Gente, o óculos! Esse é o óculos do like. Like e muito E se inscreva! like! Se inscreva! Se inscreva no canal! Olha só! E pra ficar legal! Ai, fala aí, Débora! Inscreve no canal! Só pra ficar legal! Vamos fazer! Gente, eu vou afastar as minhas coisinhas aqui pra eu... que eu acho que eu vou... Erro de gravação. Tô fazendo uma lambancinha aqui, ó. E eu também. Agora eu acho Quer saber de uma coisa? Vou colocar minha bolinha. Eu tenho que colocar tudo. Colocar Aí eu tô tudo. Gente, a minha Vai tá no sair modo, o meu slime. Olha o ovo que a galinha botou. A galinha botou cheio de papel aí dentro. Olha só, já está saindo o meu slime. O meu não, o meu não tá E saindo. muito bonito. Olha que eu escolhi, olha. Escolhi não, né? Eu só pude escolher a bolinha, né? Porque sabe E como a é que cor? é? A bolinha deu pra escolher, né? E a cor do corante? E o corante. Ainda bem, né? Que não tinha ali pra usar. Já pensou? Tem que botar 2 corantes, 3 corantes? Ah, não ia dar certo. Não ia mesmo, olha. Não ia dar certo. Já tá descolando o meu, hein? Aí eu vou pôr Deixa a eu te bolinha que eu ajudar. vou por último. Porque ela endurece. Essa daí eu vou pôr agora mesmo. É, segura. Calma aí. Ajuda aí. Ajudante. É tudo Bota em aí, equipe aqui. Gostando da bolinha! Olha só. Cadê meu ativadorzinho? Bota um pouquinho na mão. Uau, gente! Que lindo! Esse slime ficou muito lindo. O Olha. glitter pegou um pouco de cor na slime. O glitter deixou com um pouco de cor na slime. Oi, galera. Oi, galera. Oi, galera. Oi, Deixa, galera. se Oi, inscreve galera. no canal. E vocês podem dar sugestão, gente. Olha, vamos lá. Eu vou- Ativa o seu. Falta o ativador. Vai, Eu vou- ativa. E eu tô Ativa aqui e na vamos luta aqui, limpar. é pra ativar. Olha só, o meu já tá. Beleza, já tô limpando o pote. Olha só. Já tá limpando o pote. Olha, Eu ainda não vou limpar o pote. vai porque limpar a minha- o pote. Que a minha ainda tá meio durinha. Ainda tá molinha. Olha só, chegar um pouquinho pra lá. Ui! Como é que tá o seu? A minha tá... Chega Vou pôr de um ativador, que eu acho que já tá bom, hein? É, agora eu só vou te grudar Vai, da mesa vou aqui. segurar, O isso. lençol que tá aqui em cima da mesa tá meio que... Olha só. Ui! Tá muito bom. A produção Você tá... botou o shampoo? Você botou o shampoo, gente? O shampoo sim, gente. Os talcos, tudo. Produção, pode falar, produção. O que tá vendo? A produção tá me indicando É. já. Uau! A produção tá ali só mandando. Não é mole não, essa produção manda muito. Olha, o A meu minha ainda ficou não tá pronta. muito A minha bom. tá Ó. grudando ainda. Olha como é que tá o meu, olha Eu preciso só. misturar agora Olha só, gente. O meu ainda não acabou. Põe um Nossa. pouco mais de ativador aqui, que eu ainda tenho que limpar o pote. Mexe mais ele, que dá pra... É, né, gente? Porque mexe luta aqui, ó. Tá na luta. Eu tô aqui na luta pra ele. Vai ficar bom. Acho que vai ficar bom. Pronto. Agora já Uma tem aí em slime cima. muito boa. Aí Olha tá só. algumas slimes. bora- Olha como é que tá ficando o meu. Olha, criançada. Olha, criançada. Ai, eu não Tá consigo. ficando legal. Isso aqui tá atrapalhando a gente, olha. Essa mesa É muito tá ficando... ingrediente, gente. E coitadinha da Oh, Gia. essa brincadeira Que a foi Gia, muito boa. ela perdeu. Mas Olha, o bolinha. importante é que ela se divertiu. Ela se divertiu Então, gente. muito, tá bom, gente? Olha só como A é que minha ainda ficou não tá dela. pronta aqui, que eu ainda tenho... Já tá pronta? A sua já tá pronta, Tá tá pronta. bonita. Eu vou limpar aqui o pote. Vai, me passa o potinho e vamos mostrar como é que ficou. Eu não vou limpar tudo, deixa eu limpar depois, gente. Aí, ó, limpa a mesa, vê se faz clique, ó. Ó, escuta, silêncio. Agora vamos ver a minha. Estica, beleza. Tá, vamos ver a minha, como é que faz o clique. Vamos ver.
Agora, Bobo Pops. É porque eu pedi errado, tá, gente? Vamos lá, se salvar dessa. Agora levanta e faz uma bolha Tentar bem fazer uma bolha bonita. aqui, ó. Joga uma bolha aí. Vamos. Jogar uma bolha aqui. 1, 2, 3 e... Não ficou Não, ficou legal. legal, gente. Eu vou tentar de novo. Agora, nós dois, ó. Tentar aqui. Vai grudar, por isso que eu puxei direto, Tá. gente. Então, gente, o vídeo de hoje, não esquece de se inscrever no canal da Vovó Lelê, deixar, né, aquele like, como é que é. E o vídeo de hoje foi esse, a brincadeira do sorteio da roleta, sorte, né? Beijo, tchau, beijinho, tchau.